E o sorteio mensal do mês de maio serão de 2 Alpes Fade, mais 5 facas Fade para 7 vencedores diferentes. Este sorteio está avaliado em mais de R$55 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SORTE neste mês de maio. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Para participar, basta preencher o formulário que o link está aí na descrição. Último sorteio da live de hoje. Hoje depositamos em 4 contas de inscritos. 3 saíram com faca e luva. Então vamos tentar o... Hoje já fizemos o hat-trick de Profit. Vamos tentar o quad-trick. Foi. Tá lá. Somacal. Manda Steam. Tem aí Steam Guard aqui. Joguei a inferno contigo, safado. Era tu no meu time, velho. Aí. Vamos profitar pra tu agora, hein? Não, ele tava no meu time, velho. $92, 50 mais 42 do choro invertido, $92. Com sorte, vai jogar $92 pra 128. Pô, Clã, hoje a live foi muito boa em questão profit, hein, velho? De verdade mesmo. Foi muito a mais hoje. Foi muito a mais. Muito a mais. Foi faca e luva. Tipo, todos que lucraram foi faca e luva. $128. Vamos lá, Clã. Na moral, vou buscar uma faca mais na moral agora. Mas na moral, uma navajazinha. De verdade, o CSGONET já deu faca e luva pra 3 inscritos em sequência, velho. Vamos, na moral, vamos na moralzinha, uma navaja, velho. E porra, a gente ficar querendo só coisa, coisa, porra. Ah, vamos na moralzinha aqui, ó. Terdol aqui, ó. Terdol. Toma, pá. Pá. E agora, vou dar uma olhada no provérbio. Eu ia dar o TEI de uma vez. 31, 66, 29. TEI, velho. TEI. TEI. Fazer um negócio. Irmão, senti um feeling. Eu senti o feeling. Calma, que eu quero fazer loucura. Eu senti o feeling de uma parada muito foda. Mano, foi só pro Veblifer na lua. Foi só pro Veblifer longeão. Depósito feito com sucesso. Vamos, caralho! Eu falei que eu tava sentindo algo, porra! Eu falei! Nossa! É, eu não sabia também que eu podia ter escolhido uma faca de, sei lá, $1.500, tá ligado? Eu não sabia desse ponto. Esse ponto que eu podia ter escolhido alguma coisa a mais, né? Eu não sabia. Disso eu não sabia. Mas tá lá, velho. Profitaça aqui na conta do inscrito. A gente foi na navaja. A navaja deu ruim, só que eu estranhei. 5 vezes 120, 33%. Não, eu falei, velho, não tem como. Eu fui, arrisquei um pouco mais, depositei no total aqui na conta dele. Foi 92 mais 100, $192 na conta do Portalupe aqui. E pegamos uma faca pra ele de 300. Então foi um profit de $108. Muito bom, mais de R$500 de lucro aqui pra ele, velho. CSGO.net, cupom SORTE, é claro. E vamos... abrir as caixas grátis dele aqui, né, velho? Ah, eu senti o profit vindo, velho. Eu senti o profit vindo. Sabe quando tu clica e na tua cabeça tu meio que já sabe que vai dar bom? E, tipo, pra melhorar ainda, a roleta saiu devagarzinha, velho. Saiu, porra, quase parando. Eu falei, mano, aqui já foi, aqui deu bom, velho. Ai, que coisa boa, velho. É tão bom lucrar pra vocês, mano. Nossa. Eu fico muito feliz quando eu lucro para um inscrito. Às vezes eu tenho a minha sensação de lucrar para um inscrito, às vezes é mais gostoso do que lucrar para mim mesmo, velho. Que bizarro. Mano, $9. Será que dá para sonhar aqui? Nossa!
Nossa senhora, e beitou, foi muito. No! Então, guys, csgo.net, cupom sorte, 40% de bônus, mais um inscrito. Então, hoje depositamos na conta de 5 inscritos, 3 saíram com faca e luva, um saiu com uma faca de $300. Inclusive, esta faca específica não está disponível no momento. Dá pra gente pegar qualquer uma dessas outras. Qual, clã? Qual? Somacau, escolhe aí qual tu quer. Tu tem estileto, tu tem Bowie Case Hardened, Huntsman Autotrônica, Shadow Slaughter, Falcon Autotrônica. Qual que tu quer, ô Somacau? Ele mandou, muito obrigado, Saulo, você realizou meu sonho. Tamo junto demais, irmão. Oh. Escolhe você, Saulão. Ah, mano, é que eu sou maníaco da Case Hardened, tá ligado? Eu iria nessa Bowie pra ver a quantidade de azul que ela vem, saca? Eu sou uma... Ou essa urso. Porra, urso. Eu sou maníaco de que da Case Hardened, tá ligado? Porra, ursos também é interessante, né, mano? Tem a Classic também aqui. Classic, Classic, Classic. Muita gente falando Classic, velho. Classic, muito mais Classic. Ah, então vamos de Classic. Dá pra sonhar aqui, clã? Por favor. Ai, merda. Porra, queria a luvinha também, velho. Mas tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Ai, velho, que profit lindo. Mano, tomara que essa... Olha só, mano, ele não tem faca. Ele falou que a gente realizou o sonho dele, então provavelmente ele nunca teve faca. E ele joga CS desde 2016 pela medalha dele aqui, ó. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. É, mano. Foda, foda. Ele tem aqui, ó, quase 3 mil horas de CS. É, chegou. Não, não chegou. Uma mensagem não lida. Vamos esperar chegar aqui, que agora eu fiquei curioso pra ver como é que ela vai vir, mano. Alguém me manda uma mirinha boa aí, exclamação mira, a melhor mira do mundo. A minha mira é uma cópia da mira do Scream, que é o melhor one-tapper do mundo. E, mano, isso daí ninguém discute, né? Da história. Quem é o melhor one-tapper da história do CSGO? Scream, pelo amor de Deus, né? Que Nico? Ai, meu Deus do céu. Nico? Chegou a faquinha, clã. Vocês preferem que veja ela lá dentro do jogo? É, vamos ver ela lá dentro do jogo. Qualquer coisa a gente cancela e ele pega uma outra faca que ele queira. Ah, mano. Falar pra vocês, eu vejo um charme nesse azul concentrado aqui, viu? Eu vejo um charme, velho. E ela não tá cinza. Ela tá dourada com azul. Mano, essa faca tá da hora, velho. E é uma Classic, né, velho? Classic é... Pô. Vamos lá. Aceitei ver no inventário. A faca dele vale a bagatela de R$1.300. Irmão, parabéns. Quem quiser depositar aí no CSGO.net, clã, cupom SORTE, 40% de bônus no depósito. Fechou? 40% de bônus no depósito. O withdrawal já voltou. Então, quem tem aí skins pendentes, é só solicitar lá. Inclusive, todos os inscritos que ganharam faca e luva, vai lá, solicita de novo. O withdrawal já voltou a milhão. Falei pra vocês, quando dá algum probleminha no withdrawal aqui no CSGO.net, é coisa de minutos. Às vezes demora um pouquinho mais, né? Que é alguma manutenção um pouco mais demorada. Mas é coisa rápida. Sempre é... No máximo uma horinha, duas horinhas e já tá voltando. Fechou? Tamo junto, meus lindos. CSGO.net, cupom sorte. Ah, eu senti o faro do Profit pra ganhar a Crimson Web, né? Que a gente acabou trocando a Crimson Web pela Case Hardened. Tamo junto, meus lindos. Ó, um beijão no coração de todos vocês e fui! Tamo junto, também.